Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, hoje eu vou mostrar, tá? O que tem dentro da minha pia não, da minha geladeira. Eu vou mostrar o que tem dentro da minha geladeira, tá bem? Tá, gente? Cada coisinha que tem dentro dela, tá? Então, antes de tudo, vou deixando seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação para poder nem ouvir. Gente, se vocês não tá conseguindo ouvir minha voz direito, me perdoe, tá? É porque tá de noite e tem gente dormindo. Então, eu não vou mostrar muito detalhe porque eu já fiz o vídeo, só vou mostrar o que tem dentro dela. Mas ela é assim. Vamos lá. Aqui tem um peixe verde. Um peixinho verde, tá? Ali, olha. Ali, eu vou pegar. Aqui, gente, tem o sorvete que eu mesma fiz. O sorvete. E aqui é um bolo. Embaixo dela, né? Tem uma cesta de verduras. Aqui tem tomate, aqui tem tomate, cenoura, tem uma rosquinha que não era pra estar aqui, tá, gente? Me perdoe. E aqui tem um tomate. Eu tô botando tudo aqui. Aqui é uma cestinha de doce que eu deixo ali na geladeira, tá? Tem brigadeiro e brigadeiro. Aqui também são brigadeiro, tá? Aqui, olha, gente, são leite fermentado. Leite fermentado. É do Bob Esponja, que é um todinho. O próximo gente, é amarelo, tá? Do Bob Esponja. Já esse aqui é de uva. Olha, leite fermentado também. Tenho dois. Que é para as meninas beberem quando for pra escola. Aqui, gente, tem uma garrafa de água, uma Coca-Cola, remédio das meninas, Coca-Cola também. Aqui é manteiga, que eu vou abrir e já volto com vocês. Gente, já tirei a manteiga do potinho para vocês verem melhor. Olha como é que é a manteiga. É super fácil de fazer. Você vai fazer um slime, só que você vai botar a cor amarela, tá? Gente, em cima tem uma bandejinha de ovos, que eu guardo aqui também. Tem ovo normal e tem ovo frito, que eu deixo aqui. Gente, eu vou arrumar minha geladeira porque tá vazia, não tem nada. E já volto com você. Gente, já arrumei a minha geladeira, como vocês puderam ver, tá, no vídeo. Eu arrumei como tudo tava antes, tá? Mudou nada. Olha. O leite fermentado ali, a manteiga ali. Os guaraná e o remédio de água estão ali, brigadeiro, as verdurinhas, tem o peixinho que eu mostrei pra vocês, tem o bolo, tem o sorvete, tem a caixinha de ovos também, tá? Gente, então esse foi o vídeo. Por favor, gente, me perdoe se eu estiver falando baixo, porque tem gente dormindo de tarde e noite, tá, gente? E tchau, até o próximo vídeo. Beijos.